As trigêmino autonômicas são dores de cabeça primárias que têm, durante a crise de dor de cabeça, que na grande maioria das vezes é unilateral, algum sintoma autonômico, como por exemplo, lacrimejamento, congestão nasal ou rinorreia, queda palpebral, que é a ptose, conjuntivite, né, vermelhidão, eritema nos olhos, rubor facial, sudorese facial, são sinais e sintomas autonômicos que vêm acompanhados nas cefaleias trigêmino autonômicas.